Hoje eu acordei igual todos os dias, me arrumei, fui lá fora ver se tinha algo novo e tava tudo na mesma. Então, peguei meu computador, fui no amigo, mas pensei, não posso aparecer assim. Então, fingi ser pai. Mas minha filha também não poderia aparecer assim. Então, pronto, peruca da Rihanna em What's My Name. Olá. Tá com um pente de cabelo, gente. Penteou o cabelo do amigo. Igualitos, gemelos. Es guapo. Gracias. Paola, 2 anos, minha hija. Ah, que bonita. Sim, ela sabe cantar, quer ouvir? Yes. Que isso, gente? Que horror! Espero que vocês.